chegada da procissão com carros de boi na paróquia do Bom Pastor. Chegada da imagem de São Sebastião à paróquia do Bom Pastor. Poderoso, derramai a vossa bênção sobre cada um desses cavaleiros, os seus animais, tudo que eles produzem, aqueles que trabalham e principalmente os que trabalham na terra, de onde nós extraímos os produtos para a nossa alimentação. Abençoai o seu trabalho, o seu lazer, que sempre sejam acompanhados pela vossa proteção. Nós vos pedimos pela intercessão de São Sebastião, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre cada um de vocês, os seus animais, o seu trabalho, e permaneça para sempre. A água benção vai ser só mais ou menos aqui do pessoal que está por aqui. Aí depois, se vocês quiserem estacionar os seus animais aí nas laterais, para a gente ir preparando para começar a missa e vocês participarem conosco, tá bom? Aí pode descer nessa devagarzinha, que eu vou jogar na água. Aqui, quando vocês vão passando, é mais fácil. Aí... Ok. Chegada da imagem de São Sebastião à paróquia Bom Pastor. Entrada de São Sebastião na paróquia do Bom Pastor. O que você está fazendo?